Bem, já são 11h05 e vou agora para a minha primeira vez de exercício hoje. Bem, já terminei o meu exercício e agora vou fazer gelo e descansar um bocadinho. Bem, chegou a hora de almoçar aqui com a comida da mamãezinha. Vamos ver o que é que vai sair daqui. Daniela, meu café. Agora aproveito um bocadinho da tarde para escrever um bocadinho do livro que eu estou a escrever. Pois é, terminei agora a terceira ronda de exercícios que o médico mandou para fazer em casa, ou seja, eu tinha que fazer 3 vezes uma série de exercícios e terminei agora. Já estou a fazer gelo para ele recuperar mais rápido. E, como viram, fui partilhando convosco as minhas rotinas ao longo deste dia. Procuro sempre fazer tudo o que eu fiz hoje, umas vezes mais cedo, outras vezes mais tarde, mas procuro sempre fazer cada coisa que vos mostrei que faço. Espero que tenham gostado e até ao próximo vídeo. Tchau!